Fala, rapazes, beleza? Bem-vindos ao meu canal. Eu me chamo Magnus Vinícius e hoje eu tenho uma novidade. A Nano Cortex. E essa aqui é o lançamento da Neural. Cara, muito rápido chegou na minha mão, graças ao Tiagão lá da Tony Marketing. Obrigado, meu irmão. Você já é meu parceiro, já mora no meu coração sem pagar aluguel. E se você quiser qualquer equipamento, digo qualquer equipamento, porque Tonex também vem de lá. Tiagão consegue com maior preço do mercado para vocês. Então, se você quiser instrumento, se quiser pedal, qualquer tipo de pedal, chama o Tiagão lá, Tony Market, vai estar marcada lá. Vou deixar o arroba da galera aqui também. Tiagão, obrigado, meu irmão. Mas vamos falar sobre a Neural, a Nano Cortex, que chegou em minhas mãos esses dias, ontem de ontem. Você já deve ter visto, eu postei um videozinho já de começo, eu abrindo, fazendo um unboxing dentro da igreja. Na igreja, ó, se você não viu, ó, tá aqui, ó. Dentro da igreja mesmo, eu já liguei. Eu fui tocar com a Midian Lima e assim eu já liguei e mostrei ali um pouquinho dela, toquei com o timbre que já veio, que é animal. Já vou dar um resumo porque muita gente já estava me perguntando, cara, para quem é esse pedal? Isso aqui você consegue tranquilamente tocar só com ele. Mas se você é aquele cara que precisa de vários delays, vários reverbs, vários tipos de overdrives, esse pedal já é um pouco, não é como a Quad Cortex, que ela você tem vários, você consegue fazer vários delays, ela só tem um delay e um reverb, que eu já vou mostrar para vocês. Mas mesmo assim, não deixa a desejar. Essa pedaleira aqui é incrível. Isso aqui é um pedal milagroso, porque além de ele ter capturas, né, incríveis de guitarristas famosos, como eu vou passar aqui para vocês. Eu não montei timbre, não montei nada, só peguei. Na verdade, eu peguei o primeiro timbre, coloquei um pouquinho de mais drive e um delay ali. Mais nada. Eu vou mostrar para vocês os timbres que vem nela e como você pega os timbres de outras pessoas e bota aqui para você para tocar. Próximos vídeos, vou fazer uns captures com meus amplificadores, com os meus pedais. Mas vou mostrar aqui para vocês. É bem simples, ela é bem simples aqui de manusear. Tem o ganho. Bass, Middle, Treble e esse pedal aqui que é para servir para mexer esse Amount, é para você mexer aqui nos FX, também tem outras funções. Esse médio grave aqui, o agudo, ele pode virar outra função dependendo do efeito que você quiser. Ela tem dois efeitos antes os captures, né? Antes o amplificador, tem o IR e tem mais três efeitos pós-stack, né? Pós-amplificador, pós-cab, que é um chorus, um delay e um reverb. Eu não sei, mas eu acho que não dá para você mudar a ordem. Eu não mexi nisso ainda, então não sei te explicar. Mas é bem fácil. Nesse botão aqui você consegue mudar os bancos. Aqui também, como o da Quad Cortex, você girar aqui, você também consegue mudar. Aqui você muda. Então, o que acontece? Ela é AB, AB. Então, tipo assim, aqui está o primeiro banco ou o primeiro capture, você muda para o próximo aqui. Só você no app eu vou mostrar para vocês como que é mais fácil. E aqui você muda, você pode botar também para mudar os presets e para mudar só os cabs. Então, assim, cara, mas é muito fácil. Nesse botãozinho aqui, você muda os FX, né? Você consegue configurar, muda para configurar, tipo, para editar. E só girar os botõezinhos aqui, muito fácil. Ela tem, aqui atrás dela, ela tem uma fonte. É de 600 miliampere. E acontece, ela não vem com fonte. Ela não vem com fonte. Então, o que aconteceu? Eu usei a fonte do meu Strymon, do meu Echo Upstand, e não funcionou. Só que ficou com um ruído absurdo. Então, 600, a fonte do Echo Upstand é de 660. Então, ela não alimentou. Então, não funciona bem. Próxima aqui é um USB-C, né, para você ligar no computador. É uma entrada de fone que você pode regular aqui nesse botãozinho. Pedal de expressão e MIDI, cara, muito bom por ela ser pequena, cara. Botar só um pedalzinho aqui já foi. Esse é o GND, né, para tirar o ruído. Vou mostrar como funciona aqui, né, o Lift On.
É, o output dela também é o capture, por onde você faz as capturas. Você liga o pedal aqui. Esse aqui é para você monitorar o input da guitarra e o output aqui. O output do seu pedal você liga no input daqui, o input do teu do pedal. Mas eu vou mostrar depois para você, bem mais fácil. E tem aqui o capture in. Aqui é um boost de até, acho que eu ouvi de até 14. Não lembro bem, eu vou deixar especificado aqui para vocês. Mas esse boost aqui funciona no capture. Beleza? Assim que você está fazendo o capture. Eu botei aqui, a não ser que tenha outra função. Não futuquei muito a pedaleira, mas eu já vou mostrar os sons para vocês, que eu acho que vocês tenham mais curiosos com isso. Vou mostrar aqui, você vai ver a tela do meu celular para você ouvir cada capture. Vou pegar o de alguns caras famosos aqui também para você ouvir. Tá gravando aqui e é isso aí. Vamos nessa. Cara, vamos lá. Tô com a tela aqui do celular. Você vai ver aqui, ó. Assim que você abre, já tem algumas informações, uns homers, aqui alguns artistas, né, para você ver. Já atualizei, já a primeira coisa que pediu foi para atualizar. Aqui você consegue ver alguns captures, né, um feed, como se fosse você segue as pessoas, você vai ver o que ela vai postar e tal. Eu já segui o Tom Quayle e o Martin Miller, que eu sou fã demais, cara. Já botei alguns captures dele aqui para funcionar. E aqui é a sua pedaleira. Né? Aqui é a Neural Nano Cortex. Então aqui são os presets, né? Tem aqui o Crunch Simple, já vem nela. Clean My Dreams, Crunch MV, eu já só renomeei aqui. E o cara, o mais legal dessa pedaleira, que é o seguinte, ó, ó. Esse aqui, ó. Menos drive, ó. Você tocou, você mexe aqui, ó. Mexe nela, ó, não tem outra câmera aqui, então, ó. Mexe no touch aqui, cara, fica muito legal. Então aqui são os seus presets. Aqui você tem toda a gama de presets, né? Aqui, ó. O primeiro preset que eu toquei foi esse aqui, ó. O preset que vem nela. Ali do Neider. Então, esse preset já vem nela. Eu peguei e coloquei um delay reverb a mais, ó. Um preset que já vem nela, o High Gain. Aqui é fácil, ó, você consegue. Aqui você está no todos os presets. Você pode aumentar o volume do capture aqui, ó. Touch, ó. Thank you.
aqui já basta. Vocês vão ver na estrada eu só com esse pedal aqui. Eu vou levar o Camper, tá aqui guardadinho. Tonex tá ali também, o Tonex geralmente, eu tô levando o Tonex. Eu tava levando o Tanque G, mas como ele é maiorzão, o Tonex é pequenininho, deixa o Tonex ali de backup. Cara, esse pedal aqui, ó, solamente. E aqui, ó, são os captures, né? Aqui, ó. Esse bridge lead aqui, cara, legal. Macho, né? Aqui, no caso, eu só tô mudando os cabeçotes, né? Os prés. Então, aqui, ó, eu tenho um Bogner. Tá o mesmo impulse response. Posso aqui, ó, descer mais um pouquinho e trocar o impulse response, ó. E se você mexer aqui em cima, você consegue mexer nos parâmetros. Cara, mas é muito legal, muito fácil de mexer. Aqui tem vários bancos. Aqui tem as minhas livrarias, que eu já vou mostrar pra vocês. E aqui é o mais legal. Vou botar naquele primeiro. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, os efeitos dele. Ó, só você descer a página, tem aqui os cabs, você pode desligar o cab, ó. Beleza? Aqui os effects. Tem um noise gate. Ó, acho que não dá para você trocar a ordem deles. Ainda vai vir outras atualizações, então eu creio que deve mudar. Ah, nesse aqui eu também coloquei um pitch. Ó. Aqui, ó, vou descer mais meio tom. Peraí. Ó, descendo aqui, ó. Tá, o cordão tá em ré. Aquela música. É meio tom? Acho que é meio tom, ó. Funciona muito bem, cara, muito legal. Eu gosto de tocar em outras afinações também. A modulação é um chorus. Nos anos 80.
excelente, não viria efeitos ruins. É só de excelente para cima. Deleizão, ele tem vários parâmetros, né? Você tem o mix time, feedback, high pass, low pass. Ele é modulado, né? Como é análogo, né? Então, ó. Ó, na ponta, ó. White, né? White, né? Pra você meio que abrir o estéreo, né? Acho que seja isso que eu tô ouvindo. Tem o modo ping-pong. Como aqui eu tô tocando estéreo, então você consegue sentir o delay dos dois lados. Tem um drive aqui também. Eu não gosto de deixar. Não gostei muito no ping-pong. Deixa o rate meio que aqui. O def é a quantidade. E o rate é velocidade. Então deixa aqui, ó. E tem como você salvar, deixar meio que salvo ali as configurações, né? Então é isso. Aqui o reverb. Mesmo sendo um hall, você consegue deixar ele bem worshipão, ó. Pra galera do worship. Muita gente pergunta se ele tem aquele engasgozinho, acho que é dump, se fala, sei lá, aquele engasgo quando você vai passar de preset. Veja e ouça. Ele tem aquele atrasozinho, é muito mínimo, coisa que você pode cortar aqui. Tem gente que tem toque com isso, tenho amigos que tem toque com isso. A Fractal não tem, então se quiser vai na Fractal. Ó. Cara, então se você quer praticidade, esse aqui é o pedal que tem tudo e mais um pouco. Agora é o seguinte, vamos ver os captures da galera aí. A começar por aqui, ó, aqui em Fractal Neural Captures, ó. Fractal Neural Captures. Aqui são os captures que tem aqui no seu Nano Cortex. E aqui é os meus neural. Primeira coisa, eu já fui tocar, nem tinha aberto o pedal. Primeira pessoa que eu pensei, Duda Andrade, meu amigo, você é incrível. Por exemplo, aqui, ó, vou botar em outro aqui para não der Beyblade. Vou aqui no meu pedal. Vou colocar aqui, ó, todos os bancos. Vou botar aqui Clean My Dream Octave. Vamos dar essa. Ah, ó, legal, ó. Você vê, ó. Coloquei isso aqui, ó. Pulei pro próximo. Ele continua, como se fosse aquela função. Vou deixar aqui escrito, ó. Esqueci o nome da função que tem na Helix. Ó, vai de dois. Crunch MV, vocês já viram? Octave Delay, ó.
eu ainda não sei mexer. Aqui, ó, barítono FX. Cara, ó, transposer tá em menos seis, ó. Que delay, que bonito esse delay aqui, ó. Já copiem aí, ó, se você quiser. Inclusive, vou copiar aqui, ó. Preset salvo com sucesso. Mas vou tirar um pouco. Então, aquele atraso que tem algumas pedaleiras mais antigas, cara, é quase imperceptível aqui, ó. Tem um atrasozinho se você tocar todas as notas, mas, cara, é muito milissegundo. Milissegundo, ó. Livraria, vamos voltar aqui para os meus captures. Vamos voltar aqui. Todos os presets. Crunch MV. Aqui, ó. Crunch FX, ó. Gain 5. High Gain Transpose. Transpose. Tá em menos 3. Tá aqui, ó. Cara, animal. Isso, presente, só tá passando aqui, ó. Lead FX, ó. Cara, uma banda chamada DGM, cara. Cara, tirei muito tempo até pra tocar as músicas da Oficina, Espelhos Mágicos, né? Preset de bass, assim, então aí tem muitos presets aqui, não lembro quantos são. Depois você vê na internet aí, porque isso aqui é só pra gente ver o que é. Ela não esquenta como o HX, até porque não tem visor, uma das coisas que já me perguntaram. Mas o mais legal tá aqui, ó.
nos captures. Aqui são os meus captures. Eu já peguei três aqui. Saca isso aqui, ó. Ah, é facinho de você fazer. Só dá uma clicada aqui, você vê para onde você quer colocar. Ó, vou colocar, ele já tá aqui. Tem o do Duda, que eu já coloquei. É o Metalist HC30 dele. Alô, Duda! Sou teu fã, irmão. Então é só basicamente o capture do amplificador dele. O Morning Glory. Você consegue, como eu já falei no começo, você consegue fazer captures também de pedais. Clone. Sem simulação, então, né, não faz meio que sentido. Aí o legal é aqui, ó. Mais capture effect, aqui são os que você já tem. O legal é aqui, ó. Aqui na lupinha. Tava procurando onde é. Vou chegar pra frente. Então, aqui são são todos os captures que tem na nuvem ali da Nano. Mas quando você vem aqui, ó, nos mais populares, tem do Corey Wong. Ó, vamos ver do Corey. Vamos aqui, ó. E tá sem, ó. Vou seguir. Mas tá sem, ó. Da Tony Junk. Ó, você tem alguns aqui, ó. Clone, TS, Blues Breaker. Ó, aqui, ó. Deluxe. Vamos baixar ele aqui, ó. Na sacada aqui, ó. Ó, que deluxe bonito. Bem alto. Cara, muito bom, tem muita coisa, tipo assim, ó, tem o AC30, JMP, Clean, AC30, JMP, jampeado, o que é isso? Alguém sabe aí? Aí aqui, ó, você volta aqui, ó, vem aqui, no seu pedal, ó, vem aqui e aumenta, se tiver baixo, capture você aumenta aqui, ó. O volume aqui, ó. Legal, né, cara? Eu acho que eu, cara, a parada mais legal assim que eu achei, cara, desse cara aqui, ó, Jack Gardner, bicho, é bom demais. Esse aqui já tava. Aqui, ó. Ó, já desiste. Vamos ver um clean. Esse aqui, ó. Vamos ver. MA Beach Darter. Sei lá o que é isso. Ó. Botando esse aqui primeiro pra gente testar. Prontinho. Cara, muito bom. Sei que isso tem na Quad Cortex, mas aqui, cara, por ser bem enxuto, ó, os caras que tem aqui, ó, Michael Breed, ou esse aqui é o rei do camp. Ó, eu no vídeo da Nano falando do camp. Cara, tem muita gente. Ó, da Sofia, não tem, deve ser trancado. Vamos aqui, ó, nos mais. Ó, tem um clone.
Ó, vamos ver isso aqui. Da Tony Jank. Morgan. Aqui, ó. Aí já é bem mais. Tô acrescentando o volume aqui para não ter que ir lá mexer. Legal. Aqui, ó, vamos voltar aqui. É o que vai ficar. Eu sou fã da Sábia. Essa aqui é a Nano Cortex, você já viu os efeitos, mas uma parada que eu achei muito legal nela é isso aqui, ó. Você vai aqui, ó, e vê aqui, ó, Show Turner, o afinador, ó, digital, ó. Você consegue visualizar nela aqui também. Ó, quando tá afinado, os dois knobs aqui, o mid e o table, treble, eles ficam certinho. Se tá desafinado, ó, ela vai pra direita, pra esquerda. Os dois estão piscando e está afinado. Cara, achei isso muito incrível. Considerações finais. Ela é feita de um aço escovado bem, parece pra mim, bem resistente. Os knobs também são de alta qualidade. É, achei bem fácil de manusear, mesmo não tendo o visor, que muita gente reclamou, mas funciona super bem. O app não funciona se não tiver internet. Se não tiver, esquece. É zero, vai ter que mexer aqui nela mesmo. Depois eu ensino melhor como mexer aqui nos botões e tal. Vou me familiarizar com essa pedaleira. Assim que eu me adaptar um pouco mais com ela, que ela vai para a estrada assim, o camp ele é bem grande, eu levo uma mala bem grande, com essa aqui eu vou levar só na mochila, olha que maravilha. Outra coisa, eu usei a fonte, assim que eu abri, eu usei na igreja no outro vídeo, eu liguei numa fonte da Strymon, que é do meu Acapistan, e ela tem 600 e alguma coisa ampere. Não funcionou direito. Funciona, mas deu um RAM absurdo.
Estou usando a fonte da HX Storm, que tem 1000 mAh, funciona super bem. E para quem é essa? Muita gente me perguntou, cara, é legal? Vale o preço? Cara, é um produto top, é um produto da Neural, assim como a Quad Cortex. A qualidade é a mesma dos amps, porém, ela tem poucos recursos, né? Um delay, mas eu creio que mais para frente, assim como o Kemper, foi atualizando, e já vi que tem novidade pro Tonex. Assim que saiu, já vou fazer também a atualização, porque o Tonex vai ter efeitos. Então, assim, eu creio que vai ter mudanças, eles vão ver o que, que a galera tá precisando e tudo mais. Mas se você tem um boardzinho enxuto, você quer botar um drivezinho ali, um drivezinho, um pedal de volume e talvez um reverb, você que usa muito reverb, mas cara, só ela já no meu trampo já me supre. Então, Nano Cortex, não esqueça de se inscrever no canal, dá a maior força da gente continuar. E é isso, vai ter muito vídeo sobre ela, Tonex, Fractal, Kemper, que eu tô devendo a galera os meus profiles, que agora já é diferente, Captures Profile, sei o que. E é isso, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo.